Estamos aqui hoje para falar sobre o jogo mais odiado da internet, Cyberpunk 2077, com novas informações, galera, novos vazamentos que vieram do próprio Pavel Sasko ali, que hoje é a principal pessoa à frente de Cyberpunk 2077 dentro da CD. Esse game, né, que gerou muitas polêmicas no seu lançamento. Até hoje, pessoal, a gente viu aí muitos debates sobre o futuro de Cyberpunk, que, segundo a CD Projekt, vai seguir normalmente, né? Fiz um vídeo aqui, até aqui no canal questionando isso, depois do anúncio do novo The Witcher, se realmente nós teríamos, né, as expansões e tudo mais. E bom, pessoal, os vazamentos que nós temos aqui serão sobre as DLCs do jogo e também sobre as expansões de Cyberpunk. É o seguinte, pessoal, a gente sabe que o Pavel Sasko hoje é a pessoa que ficou ali encarregada de tocar o projeto, ele que fica mais à frente, né, do Cyberpunk, ele que fala muitas vezes com a imprensa, posta as novidades, ele é a pessoa ali que conecta a CD, Cyberpunk e o público. E o Pavel Sasko, ele tá fazendo lives ainda jogando o jogo, né, se eu não me engano, uma vez por semana ele faz uma live jogando Cyberpunk, ele fala muito sobre o jogo, sobre as construções das missões, né, que era especialmente a área dele. E bom, pessoal, nós temos aqui um vazamento que foi feito pelo próprio Pavel Sasko, tá, durante uma de suas transmissões, indicando que sim, nós teremos as próximas DLCs grátis de The Witcher, aliás, de The Witcher não, de Cyberpunk 2077, estão para sair, pessoal, e elas serão DLCs de missões. Pois é, não vão ser aquelas DLCs que vai trazer ali um cosmético para você, uma jaquetinha diferente, uma skin, uma arminha aqui, não. Pessoal, aparentemente essas próximas DLCs que estão chegando são DLCs de missões, tá? Aqueles gigs que vocês pegam pelo mapa de Cyberpunk, ali libera uma missão pra você fazer, né? Que vem um NPC entrar em contato com você, ele conversa, ele te liga, e a partir dali surge uma missão, tá? Então, pessoal, essas missões, né, que seriam essas próximas DLCs, elas batem com aquela lista que vazou há muito tempo da Epic Games, de arquivos que entraram na Epic Games, e segundo aqueles arquivos, nós teríamos 4 missões novas, tá? Que seriam introduzidas nesse próximo patch aí, nessa próxima DLC grátis. Porém, pessoal, pode ser que hoje tenha mudado, pode ser que venham mais missões, pode ser que venham menos missões, não dá pra cravar, mas aparentemente serão 4 DLCs e pode ser, pessoal, que essas DLCs já estejam ali, né, relacionadas inclusive até com aquela área de Pacífica, que a gente viu, né, que tiveram muitos rumores, os conteúdos cortados de Pacífica dentro do jogo, então pode ser que volte a ter alguma coisa dentro de Pacífica, como Japantal, o Arroio, né, ou o Kabuki Market, que eram áreas que estavam envolvendo aquele outro vazamento que teve de Cyberpunk. Então são as possíveis áreas que vão receber as novas missões, e obviamente os NPCs que estarão relacionados com essas missões serão das respectivas áreas, tá? Então temos que aguardar. Se a gente for parar pra pensar nível The Witcher 3, que também tiveram missões extras, sabe? The Witcher, se não me engano, não chegaram a ser 4 missões, não, foi menos. Mas ainda assim, pessoal, eram missões interessantes pra você fazer, tá? Você podia baixar ali a missão, você fazia, tinha uma cutscene que você interagia, né? Não era uma missão tão crua, tão podre, não, tá? Era alguma coisinha pra você fazer ali, né, e passar algum tempinho jogando o jogo. Cyberpunk, se for levar em consideração outras missões aí, né, tipo secundárias que nós temos, pode levar em média cada missão, sei lá, de 7, 8 minutos a 20 minutos ou um pouco mais do que isso. Então, se vier 4, certamente você vai ter aí, sei lá, uns 40 minutos de conteúdo, talvez aí, sei lá, pode ser uma hora de conteúdo, mas pelo menos, pessoal, é um conteúdo novo e não vai ser aquelas coisas de cosmético, de ficar uma jaquetinha aqui e ali, porque hoje isso não agrega nada no estado que o jogo tá, né? Então, espero muito que venham essas missões. Como eu falei pra você, foi um vazamento do próprio Pavel Sasko durante uma de suas lives, então é muito provável, pessoal, que em breve essas DLCs grátis, tá? É importante frisar que isso aqui é grátis, esse novo conteúdo vai ser de graça, você não vai pagar nada. Eles devem estar para chegar, eu espero que sejam boas missões, pelo menos. E lembrando, pessoal, que isso aqui não é expansão, tá? Vou falar da expansão a seguir. Não é expansão. Isso aqui são as DLCs grátis que possivelmente chegarão no jogo, confirmando mais uma vez que os vazamentos, que nós teríamos 16 ou 17, se eu não me engano, DLCs grátis de Cyberpunk. Aparentemente, isso realmente vai acontecer, tá? Então, vamos ver quando eles vão lançar. Essas DLCs já eram para ter sido lançadas há um tempinho, né? A gente sabe disso, a CD se bananou tudo naquele cronograma que eles mostraram inicialmente, né? Deram meio que um reset naquilo, aquilo nem existe mais, e hoje eles estão seguindo o segundo cronograma totalmente diferente. E, bom, falando em expansões, pessoal, também durante uma das transmissões, acabou vazando ali, né, do Sr. Pavel Sasko, que tem uma pastinha, né, ele tinha uma pastinha ali, escrito Expansão Episódio 1,
tá? Isso, pessoal, indica que sim, possivelmente a gente vai ter, de fato, o episódio 2, que seria a segunda expansão, tá? Eu sei que a gente comentou sobre isso no canal recentemente, falei pra vocês, né, que sim, aparentemente nós teremos duas expansões de The Witcher, né? Isso ficou muito estranho... De The Witcher não, gente, Cyberpunk 2077... Eu tô pensando em The Witcher porque teve o anúncio do novo jogo. Eu sei que ficou um pouco estranho porque a CD tinha parado, né, de usar o plural, expansões, e somente falando de expansão, mas segundo esse vazamento pessoal do Pavel Sasko, sim, nós teremos duas expansões de Cyberpunk 2077. Não dá pra ter uma ideia da dimensão disso, tá? A gente sabe que a primeira expansão, ela não sai em 2022, pessoal. Não vai sair, tá? É 2023. Então vai demorar pelo menos mais um aninho aí pra gente poder ver essa expansão de Cyberpunk 2077, tá? Mas, tendo uma segunda expansão, obviamente nós teremos mais conteúdos pro jogo. Isso colocou muito em xeque na época, né, a questão se a CD ia trabalhar ou não numa segunda expansão, porque a gente viu o pessoal que a CD, né, já havia anunciado um novo jogo da série The Witcher que tá em produção há 2 anos, tá? Isso é muito tempo já, não é o tempo zero, não, o processo tá andando, né? E o natural seria que a CD fosse focar em The Witcher agora, lançar a expansão de Cyberpunk, focar em The Witcher até mesmo, porque é um motor gráfico diferente, né, que eles vão ter que trabalhar. O motor gráfico de Cyberpunk é o motor deles. O motor do novo The Witcher é o motor da Epic, é o Unreal 5. Então é uma coisa totalmente diferente, né, e muitos apostaram que Cyberpunk não teria a segunda expansão. Então aparentemente a gente vai ter sim, pessoal, a segunda expansão. Pode ser que a CD vá segurar um pouco, né, essa produção da segunda expansão. Tipo, lança a primeira, vê como é que ela vai, se vai vender bem, se vai ter uma aceitação, se vai ter um feedback positivo. Pô, teve, aí faz a segunda, tá? Então pode ser que isso aconteça também, tá, pessoal? Mas fato é que essa primeira expansão de Cyberpunk está em produção e chega em 2023. Eu espero muito que essa expansão, né, que até inclusive o Sr. Pavel Sasko e todo o time de desenvolvimento, né, principalmente as cabeças da CD Projekt, que eles tenham pensado muito bem sobre os problemas que eles causaram com o jogo e que eles entreguem um belo trabalho nessa expansão, né? Façam de fato algo que era pra ter feito com o jogo base. Eu espero muito que isso aconteça. Eu sei que é, né, pensar alto, que pode ser que não aconteça nada e, sei lá, seja algo totalmente normal, mas eu espero muito que eles consigam fazer isso pra entregar um belo trabalho. E eu já falei aqui várias vezes no canal que, pra mim, essa expansão, se a CD Projekt fosse esperta, pra ter pelo menos ali, como eu posso falar, um retorno pro público, lançava isso de graça. Não cobraria nada pra essa expansão, lançava isso de graça, tá? Eu, se fosse eles, óbvio que envolve muito dinheiro, etc, e certamente isso não vai acontecer, mas eu, se fosse eles, faria isso, tá? Não confundo o pessoal as DLCs grátis com as expansões. As expansões serão pagas, certamente. Não teve nada falando sobre isso, mas é natural que seja, né? Então, a gente vai ter DLCs grátis, que é algo totalmente diferente, que você vai receber ali os itens e também as missões que eu comentei com vocês aqui no vídeo de hoje, belezinha? Mas, pessoal, no mais é isso, tá? Só as últimas informações sobre o jogo. Não temos tantas coisas sobre Cyberpunk até agora, né? O jogo tá meio paradão aí por conta do seu desenvolvimento, mas conforme as coisas forem saindo, vou trazendo pra vocês aqui no canal, belezinha? Bom, galera, então é isso. Se você curtiu o vídeo, quer apoiar com o seu like, com o seu gostei, eu agradeço demais. Se você não tá inscrito aqui no canal e também quiser se inscrever, será muito bem-vindo por aqui. Certinho? É isso aí, um forte abraço, nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e see ya!